gente veio daqui, veio atravessando. Tem um buraco aqui, ó, que você não dá nada, né? Mas olha que bonito, ó. Tem uma fogueira ali, eu acho que o pessoal já acampou aqui. E aqui, ó, a cachoeira, gente. Vamos ver daqui. Oi? Nossa guia tá lá, ó. Ele conhece tudo aqui. Aí, gente, ó, o rio, ó. E aqui é a nossa cachoeira. Olha que bonita. Ela disse que aqui é fundo. O pessoal pula dali onde eles estão, ó, pra água. E dá pra dormir também, ó. O pessoal faz fogueira. Dorme aqui, ó. Agora a gente veio por outro caminho. É pelo meio do pasto mesmo. Bonito aqui. Morto é o nome dele? Porque ele é preguiçoso? Ele... Eu já não tenho. Pode passar a mão na cabeça dele? Pode. Certeza? Mas é morto. Você é mortinho mesmo, hein? Ele é bonzinho. Esse rio é o mesmo que a gente gravou daquela cachoeira, ó. Aí ele passa aqui. E aqui é onde a gente vai acampar. Ó. Maré plana, bonita. O pessoal faz fogueira aqui. Que é isso aí? Barraca? Barraquinha. Então bora. Bora acampar. Bora acampar. Nossa vista pra lá, gente. Que linda. Opa, deixa eu ver mais pra cá. Ó. Sorte nossa, casaca foi tudo embora daqui, ó. Só sobrou nós. E uns urubu ali. Não dá nem pra ver. Rio, doido tomando banho de rio essas horas, ó. E o repelente, tá tendo, Joe? Tá tendo, Joe, tá na mão. Isso eu posso. Vocês dá pra ver ele dali. Conta pra nós, como que tá a água aí? Gostosinha. Tá boa? Nossa senhora. Joga água aí pro alto aí. O cachorro lá. Tô doido tomando banho essas horas. Não, merece uma foto. Deixa né? Eu ver se ficou bom. Vê se tá boa de sol. Nossa, tira uma foto. Põe o. Gente, tá bom. White Horse do lado aí, mano. Mano, que da hora. Mano, tá top. Ficou bom? Solzinho também. Eu tô aprovado, né? Uhum. Você tá bom, um churrasqueiro, meu primo. Pô, e aí? Ah, não. Como é que é essa olha história? Lá, brilhando lá. Cadê? Aqui, ó. Aranha, foca. Lá, merda, o cara tá com uma visão boa mesmo, hein, cara? Ó. Ó. Eu tô descalça. O que vocês estão fazendo aí? Oh, o cara virou um ciclope. Cadê, amor? Aqui, ó. Aí o quê? Uma aranha aqui, ó. Cadê a aranha? Que?
você não faz nada. Dá pra ver não, cadê? Ah, achei, aqui. Você é louco. Essa aqui? Essa aqui, não. Ó. Cadê o zoinho dela que você tava falando que você tava vendo de longe? Ali, ó, dá pra ver brilhando. Mas acha outra agora. Peraí. Aqui, ó. Aqui o quê? Ó, ali perto da moto, ó lá, brilhando o zoinho lá, ó. Não tô vendo é nada. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Cadê? Ela tá embaixo do matinho aqui, ó. Não põe a mão, não. Olha lá, ó. Ah, velho, você não enxergou a aranha desse tamanho de longe, não. Ó. Eu tô vendo, tira a mão, peraí. Tá na frente do matinho aí, ó. Tira a mão. Ah, essa... ah, entendi, tá atrás desse galho. É. Parei aqui, né? Tô tentando gravar. Aí, acha outra então, vamos ver se acha mais uma. Peraí. Aqui, outra aqui, ó. Aqui, ó. Só que essa é maiorzinha. Cadê? Tá dentro do coisinho aqui, ó. Ó, ó, vou cutucar ela. Ali, ó. Como é que você tá enxergando a aranha? De longe. Não tá clareando. Foca. Foca nela. Como que você tá enxergando a aranha? Fala pra mim. Aí, tô vendo o zóio dela brilhando. Não é possível que você esteja enxergando o zóio da aranha. Você quer, só que, quer que eu ache outra? Aranha aqui. Só com essa lanterna na testa aqui. Ali, ó. Achei outra, ó. Não, para. Ali na frente, ó. Pera, aqui eu vou tentar achar. Cadê? Aqui, ó. Vem aqui, ó. Tem duas. Ai, que susto. Você é doido. Lá. Não, não pula em mim não, amor. Sai de cima. Ó. Na onde que tá frio? Mó frio, Diu. Mó friaca, Diu. O outro sem camisa no rolê, tá achando que tá na praia. Gente, esse aqui é o bar do Nardo, ó. A gente acampou logo ali atrás da casa dele, naquele pasto que eu mostrei pra vocês. E aqui é o bar, ó. Uma área bem gostosa. Tem lanche, tem cerveja, tem refri, tem tudo.